Mal clareou e o leite da produção do dia já foi ordenhado no sítio Santa Paulina e está pronto para, nas mãos da dona Salete Pelissari, se transformar em um dos mais deliciosos derivados, o queijo artesanal. Catarinense, a família Pelissari se mudou para Rondônia na década de 90 e foi na cidade de Alta Floresta do Oeste que instalou negócios e firmou raízes. Inicialmente, os queijos eram feitos para o consumo familiar, mas logo passaram a ficar conhecidos e Dona Salete passou a comercializar. O amor pela produção dos queijos é o que mantém Dona Salete na atividade. O trabalho de fabricação acontece de domingo a domingo, há pelo menos 30 anos. A paixão a idosa herdou da mãe. Minha mãe era muito trabalhadeira, muito mesmo. Então ela gostava também de fazer queijo e ela me ensinou, né? E eu aprendi muito, sabe? Depois fui aprendendo, assim, sabe? Assim, cada vez melhor, né? E aqui todo mundo pega queijo e ninguém devolve queijo porque não é bom. Porque ele é bom mesmo. E o capricho, né? Tudo. É tudo uma mão de obra que, se tu não tem amor e paixão para fazer, não sai, né? Sai aquela gororoba que ninguém come. Mas aqui não, aqui é tudo dentro do... São, em média, 150 litros de leite transformados em queijo todos os dias. A fabricação, Dona Salete é quem comanda. Durante o processo, ela tem ajuda de uma funcionária. São cerca de 20 queijos produzidos por dia. Dentro aqui é praticamente no leite. Tenho a menina que me ajuda, né? E mexer com leite é eu mesma. É o toque tem que ter, né? A menina ajuda bastante, porque... É assim, na limpeza, me ajuda lá nos queijos, quando é hora de lavar tudo. Porque aqui a gente lava os queijos quase que todo dia, uma boa parte nós bota ali pro cantinho da água e lava, né? Para deixar sempre limpinho. Aí ela me ajuda muito. Recentemente, a agroindústria passou a ter, com o apoio da Emater, certificação para a comercialização dos 4 tipos de queijo produzidos. Queijo curado, meia cura, fresquinho e temperado. E faço ricota também. Não é todo dia, mas pelas encomendas, né? Quando tem encomenda, eu faço ricota também. Hoje é legalizado, hoje tem selo. E tem a inspeção da saúde, tem a Aline, a Natália, que vem assim, direto aqui, né? A orientar tudo, né? Direitinho. Agora aqui não tem mais. E só produzir mesmo, produzir bastante. E por falar em produzir bastante, animada, Dona Salete pretende muito em breve aumentar a fabricação para atender a demanda. É todo dia tem gente. Vem gente lá do Rolim, do Cacoal, todo mundo pega bastante. A senhora tá trabalhando bastante para manter aí essa demanda. Sim, eu tenho que crescer mais, né? Porque eu acho que quanto mais vai crescendo, vou vendendo, vai crescendo, né? Graças ao trabalho duro, hoje a família tem estabilidade e os queijos são mais um passatempo lucrativo. Por necessidade, não precisa fazer isso daqui. Mas eu gosto e eu não me vejo sem fazer alguma coisa, porque o que a gente vai fazer dentro de casa? Aí eu resolvi dar andamento e tenho força para isso e gosto de fazer muito. Então eu não me vejo assim parando de fazer isso daqui tão cedo.